ou em movimentos ou ações da polícia mais assim, mais violentas, pode acontecer. Entendeu? Eu vejo também, André, cruzes nas Forças Armadas. Ou seja, pode acontecer alguma coisa, não vejo se é mundo ou se é aqui do Brasil, mas eu vejo cruzes, eu vejo cruzes meu, cruzes em cada uma dessas instituições. Ou vai abalar, ou vai ter alguém que vai renunciar, ou alguém, outro líder também no Mundial também. Pode renunciar. A religião, coisas ligadas à religiosidade, como eu tinha falado antes, que eu via rupturas, alguma coisa ligada à religião, aconteceu esse negócio que caiu, não foi? Que desabou, era questão de religião. E muitas outras coisas que eu já vi falando, e aquela coisa para a gente não ficar nem muito repetitivo em relação a isso. Então, eu peço, gente, que essa semana vocês fiquem muito assim. Procurando muito pegar o equilíbrio, fazer até uma meditação, eu sempre peço isso, se conecte, gente, com vocês, sabe? Porque esses acontecimentos vão mexer com todos nós, brasileiros, inclusive. Entendi. Não Certo? vai ser fácil, né? É, porque são tempos difíceis, entendeu? Então, não que a gente viveu sempre nas mil maravilhas, mas agora. Principalmente setembro, vai ser um divisor de águas. Coisas surpreendentes vão acontecer, politicamente, no clima, coisas assim que de líderes correndo risco de vida, emboscada, podendo ter suicídio, podendo outra coisa, dizer que é suicídio, né? Mas não foi, foi uma coisa que encomendaram e fizeram, sabe? Então, Eu coisas sei. assim, esses assuntos de sombra. Também vão estar cercando isso. Cuidado, gente, golpes, ainda falo. Leia direitinho o que você vai assinar. Preste atenção aos detalhes. Eu venho avisando. Os assuntos amorosos também, vocês têm que ter cuidado com os assuntos amorosos, porque aquela pessoa pode não ser nada daquilo que você está imaginando. Porque até vai entrar depois Vênus, André, e vai dar aquela, sabe? Aquela coisa de amorosidade, você ficar assim, sensível. Não, não que eu não diga que seja bom para relacionamento. Como eu sempre digo aqui, para alguns vai ser bom, né? Para outros vão ter algumas frustrações, sabe, quebrando a cara. Mas cada pessoa, a gente não pode generalizar. Eu estou dando só um Um geral. alerta para que você, se estiver num relacionamento, preste muita atenção. Porque as pessoas Entendi. podem estar fazendo coisas nas suas costas, mas quando eu falo em relação, André, eu falo em relacionamento no trabalho, sabe? Ver esse movimento, ver se vocês estão aquele movimento de mudança dentro do trabalho, mudança de chefia, se vocês não. Está muito propício também a mudança de cargo, mudança de chefia, e vocês ficarem atentos aí, o que pode acontecer que vocês podem bater a porta de vocês inesperadamente. De repente, você chegou no seu trabalho, ah, fulano pediu demissão, não está mais aqui, ou mudou para outro lugar. Pode acontecer essas mudanças assim em relação ao trabalho também. Entendi. Tá bom. Ô, Tânia, outra coisa que eu vi também bastante gente perguntando é a questão do Twitter X, o que acontece agora? Fica como tá? Vai voltar? O que você pode dizer sobre isso aí do Twitter? A gente já vai acabar a live? Você quer continuar com a. Aí depois eu faço o corte, como a gente tinha falado, da vibe? Tem. Então vamos encerrar a vibe. Eu peço que cada um se cuide um pouquinho, gente. Vamos ter, preparar nosso emocional. O que a gente está falando aqui, vocês vão, já estão sabendo mais ou menos o que pode acontecer. Não é que esteja uma vibe astral repetida, é porque existe ainda. As configurações se acentuando e a gente não pode
dizer assim que as coisas que, ao contrário, né? Tem que dizer o que realmente essas quadraturas estão tomando uma posição durante esses 2 meses, mais ou menos, mas a gente vai falar, a gente vai estar dividindo a semana. Eu espero que vocês passem essa semana da pátria muito convicto dos seus direitos, da sua liberdade de ir e vir, da sua liberdade de comunicação, porque a gente precisa se unir para uma melhor energia, uma melhor egrégora para tudo isso, né? Tudo que está acontecendo aí e que não é nosso controle, eu vou te dizer, porque essa configuração está sendo lá em cima, são figurações astrais que a gente só tem aqui embaixo, é que ficar sabendo e lidando, tendo jogo de cintura, se preparando para que a gente passe sempre sem tampar o sol com a peneira, porque aqui a gente está falando uma coisa real, uma coisa que está acontecendo, não é nenhuma invenção, e que apenas a gente serve de alerta para que vocês que tenham um autoconhecimento de tudo isso que a gente está falando, trazer para a sua vida, trazer para a sua realidade, que cada um tem uma realidade, e ver que área isso pode afetar você, o que é que está... Qual o assunto na sua vida que você tem que realmente ver como é que está essa estrutura, se não está ruída, se já não serve mais para você, porque vai ter, assim como a Terra vai expurgar, você também tem que expurgar as coisas que não servem mais para você, para que você siga por tudo isso e a gente continue vivendo da melhor forma. E energeticamente falando, que a gente traga para a gente uma egrégora de paz interna que a gente vai precisar. Isso mesmo. E lembrando, pessoal, gente, todo domingo tem as previsões da Tânia aí na Vibe Astral de como vai ser a semana, tá? Então, todo domingo ela traz, tá? Ou seja, uma live, ou seja, um vídeo gravado, mas todo domingo tem aí, tá bom? Fiquem ligados aí no canal para acompanhar as previsões da semana. E agora, Tânia, você quer, então, mudar de assunto, a gente falar de uma outra coisa? É, vocês falaram do Twitter, né? Do Twitter, isso, gente. Não acabou a live, não. Agora a primeira parte, agora continua, tá? Vi algumas pessoas falando tchau. Não acabou, não. A gente continua aqui. Eu quero que todos sejam muito bem-vindos, André, nessa nossa live de hoje. Obrigada por participarem de todas até hoje, que o pessoal... pergunta quando é que a gente vai aparecer. E eu quero dizer que a gente está aqui na paz, a gente está aqui para trazer um esclarecimento. E eu sempre digo que a gente não é Deus, não estamos definindo coisas que só o universo e essa força maior que ele tem é que dá as direções. O que a gente passa aqui, André, é que eu sou um instrumento da espiritualidade, e vem da melhor forma ajudar a humanidade aqui, nesse nosso encontro, para que tenha apenas uma... saber de probabilidades, né, André? Probabilidade de acontecer as coisas. Né? Ninguém aqui é Deus, também não quero engessar nada no que a gente vai falar, porque a gente também, cada um aqui tem seu livre-arbítrio, né? E que as pessoas procurem pegar aquilo que a gente fala de melhor, né, para a sua realidade, para que absorva de uma forma que vá fazer sentido para eles, né? Isso mesmo. Sempre trazendo alertas, né, aquilo que a gente, as orientações, né, aquilo que a gente pode fazer para a nossa vida e a espiritualidade sempre nos alertando, né? É isso mesmo. Tá bom. E aí você quer, então, falar agora, Tânia, do Twitter? O que acontece? Olha, eu estou achando que vai sair, vai para fora, não fica. Não fica. Porque eu vejo aqui que ele não tem nem lucro muito com esse Twitter aqui no Brasil. Ah. Eu acho que ele está perdendo tempo. Então, o Twitter não continua aqui, então, pelo que você falou? Não acredito, não, que continue. Foi uma experiência muito, muito ruim desse rapaz. Tá. Não acredito que vá continuar, André, e
foi uma coisa que não foi bom para ele. Eu acho que, eu posso até te dizer que ele nem precisa disso, porque eu não vejo aqui lucro para ele. Tá. Não vejo lucro, não. Não vejo mesmo. Talvez outra plataforma ou outros caminhos que ele pode encontrar em outras coisas tão boas que, da tecnologia, porque vai ter um boom, esqueci de falar, viu? Vai ter um boom na tecnologia. E muita coisa ele vai implementar, ele vai colocar, mas o Twitter, eu acho que ele não deveria perder tempo com isso. Ele deveria realmente... Aqui existe uma grande possibilidade também de sair, porque não foi legal para ele, mas eu não vejo, André, aqui, ele continuando com isso, com ele. Eu acredito que ele vá, daqui a um tempo, muito provável mesmo que ele venda, viu, André? Vendem. Eu vejo uma venda. Tá.